Bem-vindos a Paris. Nunca deixe de lutar pelo que você... Bem ativado. Bem ativado. Thank you.
acabei arranjando companhia no caminho. Vou tentar despistar, mas pode levar um tempinho. Eu encontro vocês no pátio, atrás da galeria de arte. Assassina morta. Vão para o ponto de extração no pátio à frente. Entrando agora no espaço aéreo veneziano, seguindo para a sua posição. Forças inimigas chegando. Todos a bordo!